Salve, meu povo! Começando mais um vídeo de reação aqui no canal. Hoje a gente vai reagir a uma música que eu tô muito curiosa, porque eu vi lá no Instagram do Papatinho ele contando a história dessa música e eu fiquei muito curiosa por isso. Na verdade, quem me mandou foi o Murilo. Um salve aí pro Mulirim. É Mulirim mesmo, galera. Eu chamo ele de Muliro. Me mandou no Instagram falando: Isa, olha essa história. Me encaminhou o story do Papatinho. E aí eu achei muito foda, achei muito brabo e quis gravar o react. Não escutei a música na hora para poder gravar, porque o KN era o mano que tava vendendo trufa em Búzios, e aí os meninos estavam lá, o Lennon, o Papatinho e tal, a turma, e ali ficou ali de resenha. Tem os vídeos no Instagram do KN, eu até comecei a seguir ele lá, e aí chamaram ele, né, pra ir pra casa que eles estavam lá. Era uma oportunidade pro mano mesmo, Fraga, de gravar um trampo com eles, e aí tem até a reação. A primeira vez que ele escutou essa música junto com a namorada dele, enfim, a história é muito braba. Achei muito foda a iniciativa do Papatinho, né, de dar essa oportunidade. E pelo que eu vi no Instagram, o moleque é brabo, viu? Vou te falar. A música se chama Taco Bumbum. Tem o Lennon, Nog, Oik e KN. Vamos lá conferir. Papatino. Qual é, papato? Aumenta o volume aí, senão rock. Passando sarrando no avião. Se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca o bumbum. Passando sarrando no avião. Se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Blusa de time, meu rugo, meu mano, meu som toca em todo lugar. Meu carro é 2020, então não é mais do ano, eu vou ter que trocar. Documento tá no nome, eu sei bem quem tá comigo. Me encontra aqui no Ivanildo, liga alerta, baixa o vidro. A tua segurança, porque os moleque é treinado. Cês paga de bandido, mas no teu porte tem nada. MT, passa a tua visão, que tu já sabe aonde eu tô. Mano, entrou pra boca agora e quer esculachar morador. Eu sigo dando papo reto, deixa que agora eu me viro. Troco de carro, troco de roupa, troco de vida, eu não troco tiro. Ela gosta porque eu falo que ela quer ouvir no ato. Bem trajado, perfumado, vidro aberto, debochado. L7. Passando sarrando no avião, se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca o bumbum. Passando sarrando no avião, se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca o bumbum. Vista só na pista, em um pisque. Cheguei na sua playlist, que é meu link, sei que sim. Baby, you like my style, crazy. Tô em offline, me deixa na vibe. Que outra letra sai, inspiração tonais. Frio sem ice, tranca transando, ouvindo Rian. Jogando a rap pra cima de mim. Sonha acordado em cima da cama. Te dando prazer pra tu não sair daqui. Mexe, tempo estudou, sábado tu merece. Vai, desce. Sarra do jeito que sua bunda grande aperta sua leg. Passando sarrando no avião. Se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca o bumbum. Passando sarrando no avião. Se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca. De juju e lala, se carre na orelha, bonézinho pra trás, cisco na sobrancelha. E ela me escuta maluca no baile, se envolve danada, rebola rabete. Difícil chegar, fala mesmo KN, só quem tava lá que vai tá no presente. Tá mó calosão, hoje o clima tá quente, tá bom pra caralho, pela sarra no pente. Papara, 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 pá. Respeita mesmo quem pode chegar. Dedinho pra cima pra comemorar, tipo papara, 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 pá. Dropo no beat de switch igual Lennon. Se topa patinha, só hit vai vendo. Vocês são Peter Parker, mas é que as piate curti muito. Tô mais um vilão tipo Venom. Passando sarrando no avião. Se ela me avista, ela taca o bumbum. Taca o bumbum. Taca o bumbum. Ah, qual é, papai? Deixa eu rimar mais um pouco aí, papo reto, mano. Com todo respeito. Não. Volta. Comecei. Nog dropa de switch. Isso pra nós é comum. Papara, papara, pá. Tum, tiki, tiki, tum. Tipo funk, tipo rap. Papa tuner, papa tracks. Papatinho mais o brabo, do brabo, do brabo. Esquece. Número 1, não. Moliro, obrigada por me mandar esse story, mano. Por me encaminhar esse story. Porque, que isso? Essa é minha nova música favorita. Que trampo foda, mano. Que nojo, tá um nojo. Tá um nojo esse trampo. Vocês viram o que os meninos arrumaram ali no final? O Nog, o Lennon.
A música começa ali com o Oiki, que ele fica ali na responsa do refrão. E que refrão, chiclete, como a gente gosta, entendeu? Como tem que ser pra uma música grudar na nossa cabeça. E eu grado muito da voz dele. O Lennon que chega nojento, debochado, brabo, como sempre, como de costume. Aí vem a estrela dessa música, entendeu? KN, mano, você é brabo. Você ainda vai fazer muito sucesso, a gente vai ouvir muito seu nome ainda, eu tenho certeza. O moleque mandou muito, entregou tudo. O Nog, mano, que isso, o que o Nog arrumou. E esse clipe ali, a parte que ele fala do Venom, mano, só rasgar elogios aqui, entendeu? Não tem nem o que falar. O Papatinho é foda, mano. Família, me conta aqui nos comentários o que você achou dessa música. Não deixa de se inscrever no meu canal se você não é inscrito ainda. Acompanha lá nas redes sociais. E vai lá dar uma moral, entendeu? Que esse trampo ficou a mais. Vou deixar o link aqui na descrição. É isso, meu povo. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.